Vamos ver mais um vídeo do Boticário, ver como vai ser dessa vez? Vamos! Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos ao canal para mais um vídeo de abertura de caixa do Boticário. Fiquei meio assim, pensando se eu trazia ou não. Falei que eu ando meio desanimada com a marca, com os pedidos, né? Uns 5, 6 ciclos aí que não vem à mostra, parou de vir as sacolinhas do Boticário. E muita coisa que só tem na central. E os problemas basicamente são esses: produtos perto do vencimento também, principalmente de maquiagem. Mas estamos aqui na luta, a gente não desiste, a gente é brasileiro. E vamos lá, vou mostrar pra vocês, tá? Vamos ver. Lá no pedido, na hora, ela saiu na notinha que ia vir a amostrinha, vamos ver. E eu pedi no primeiro dia, a gente abriu o ciclo, eu pedi, tá? Pra ver se assim seria diferente. Na parte da manhã, quando abre o ciclo, geralmente é um rolo assim, né? Porque tá o retroativo, daí fica o meio bugadinho assim. Só que aí na parte da tarde eu peguei e fiz um pedido, que é esse que eu vou mostrar aqui pra vocês e vamos ver junto, tá bom? Então vamos abrir essa caixa. Já começou que ela estava de ponta cabeça, tá? Eu desvirei, então vem aquela bagunça aqui, mas esse é o menor dos problemas, né? Vamos abrir. Então tá aqui, gente, caixa aberta, vem bastante papel. Nossa, veio umas sacolinhas dessa vez. E vamos lá. Não veio de Natal, fiquei sem as do Natal mesmo, mas também já passou o Natal. Estamos com a árvore aí. Vai ficar até o dia 6, né? Então, vamos ver. Gente, veio sacolinha, tá? Veio umas sacolinhas dessas daqui, da branquinha. Tá aqui. Não, nem vi a do Natal, nunca vi, só nos vídeos. Ai, que peninha. Pedi bastante maquiagem, que daí tá aqui dentro. Colocaram aqui, daí a gente já vê. Vieram umas amostrinhas, tá, gente? Então, veio mesmo. Que foi o que eu vi que tava escrito lá que ia vir. Não veio os quatro, né? Veio três. Era pra vir quatro, veio três pacotinhos. Mas, né, gente? Não perfeito. Tá muito difícil de ser esse aqui, os pedidos do Boticário. Mas veio. Aleluia, aleluia. Veio três, não são quatro, como eu estou repetindo aqui pra vocês. Mas o que é certo, né? Então tá meio certo. Mas veio aqui, lançamento cereja livre, sabonete líquido íntimo. Então veio três bloquinhos aqui com esse lançamento. Nem sabia da existência disso aqui, gente. Sabonete líquido íntimo não tinha, né? No Cuide-se Bem? Não me lembro, acho que não tinha. Cereja livre aí. Legal, amei, gente. Amei que veio, tá? Pedi esse kit de skin care no combate à oleosidade, acne e sinais. Olha aqui, quem disse Berenice? Tá aqui resultados visíveis a partir da segunda semana para quem tem pele com acne e oleosa, gente. Achei muito legal, tá? Queria ter pedido mais, mas, né, vamos nos conter. Se tiver venda, depois eu peço mais pra frente. Entrou na promoção e eu pedi o creme acetinado do Elize. Era a partir de 2, se eu não me engano. Então eu pedi 2 do tradicional, que esse aqui eu vendo bem, eu já não tinha em estoque. E um do Elize Blanc, que eu também não tinha mais. Eu só tinha do Nui, se eu não me engano. Então entrou numa promoção se comprasse acima de 2 para a mais, tá? Esse Florata Blue é um brinde, eu acho que da, não sei se desse ciclo ou de algum aí pra trás, do passado. E o Malbec também. Mais um brinde, o Omni Body Spray. Também esse aqui, tá? Esse aqui, se eu não me engano, é do ciclo passado, que tinha lá pra escolher, que ia vir depois, se eu escolhesse esse, eu escolhi esse e veio agora. E aí, gente, eu peguei do lançamento. Peguei lançamento. 2 Egeo Shock Berry. Como eu não pegaria? Não sei nada disso aqui. Não vi ninguém comentando. Eu nem sabia que tinha. Eu vi esses dias.
Porque como eu parei de receber revista, agora eu tô vendo que veio revista aqui. Eu olhei rapidamente pela internet, sabe, gente? Nem me esforcei muito, não. Mas aí, como tava lá na promoção de lançamento, peguei dois de cada, dois desse e dois do Shock Mint. Nossa, gente, eu tô doida pra ver quem já usou, pra ver as resenhas, né? Terminando de gravar aqui, eu já vou pesquisar no YouTube. Estou curiosa com as opiniões. Aí esse creme para as mãos aqui, Hydra, eu peguei também, tava ali na promoção junto com os itens de maquiagem, né? E aqui peguei, gente, bastante maquiagem, tá? Vou mostrar rapidamente pra vocês. Tem bastante batom, base, que tava os valores bons e são os itens, um dos que eu mais vendo, assim. Então eu vou separar aqui, ó, tá aqui que eles colocaram na sacolinha, ó. Vamos ver. Tem uma base super matte, é maravilhosa essa base aqui, gente. É muito boa, tá? É a que eu tô usando hoje, inclusive. Eu gosto muito dessa aqui. Aliás, quem disse Berenice, pra mim, estão sendo as minhas bases preferidas. Nos últimos tempos, assim, as que eu mais tenho gostado de usar. Aí, como eu vendi lá na Shopee, peguei alguns corretivos. Ai, dá medo de olhar a validade. Não vou nem olhar pra não me estressar agora, gente. Vou olhar de um, vai. Dois de 2025. Ai, que bom. Ó, peguei alguns corretivos líquidos. Deixa eu ver. Eles têm toda a mesma embalagem, gente. Acho que tudo a mesma coisa, né? Ah, esqueci de ver o corretivo, o outro, que eu também vendo bem. Mas olha, peguei dois aqui do líquido de longa duração, na cor 1 e na cor 4, tá? Uma cor mais clarinha e uma média. Peguei máscara de cílios dessa 360 Big Bang. Peguei uma dela. E da Big Bang Push, uma aqui, explosão triplo lifting, eu peguei uma. E uma outra que é a resistente à água de volume. A de volume é azul, a outra é a rosinha. Dá pra ver a cor, as cores dela. Essa aqui é vermelha. Peguei uma de cada aí, tá? Tava na promoção, mas em valor não tão promoção, daquela bombástica pra comprar vários, assim. Peguei batom líquido, esse finérrimo, um batom aqui vermelho, tô com tudo, peguei um. Validade 2025, tá bom. Então, boas validades, gente. Todos que eu tô olhando aqui, tá? Desse batom Color Comfort, peguei dois. Um na cor Roselé e outro na cor Caramelé. Então, um rosinha e um mais nude. Tudo quem disse Berenice, tá? Esses itens. Batom hidratante de bala. Peguei Malvali, Nudete, Malvada e só. Então, um de cada aí dessas cores de batom hidratante. São cores nudes, tá? Acho. Também de bala aqui, eu peguei do Marte Alta Pigmentação. Um na cor Vermelhito e um na cor Amorando. 2027, gente, validade. Muito bem vendidos, tá? Esses itens. Pra quem vende maquiagem assim, quem disse Berenice, é super bem vendido. Eu gosto de ter os produtos, gente, pra venda, tá? E pela primeira vez, pra experimentar, peguei um pó translúcido compacto. Olha. Esse aqui é um item que eu não tinha, eu acho que de nenhuma marca. Pó translúcido. Já tive um tempo atrás de faces, mas não vendeu tão bem, eu acho. Vendi um. E agora eu peguei esse aqui pra gente ver. Bem bonitinho, né, gente? Não vou abrir, ele não tá lacrado, tá? Não tem nenhum plástico assim, então deixa assim. Então, de maquiagem foi isso. E aí vieram revistas. Ai, ô, glória, gente, glória. Ó, daí veio duas, né? Uma só já tava bom. Eu queria muito da Eudora. Não,
Eudora, porque agora que juntou tudo, ninguém mais tem revista da Eudora aqui na nossa central. A gente tem que ficar procurando pela internet. Eu acho que a Eudora vai ser muito prejudicada, gente, nos lugares que juntaram as duas marcas. Não é a mesma coisa, gente. Não é a mesma coisa de você, igual era antes da Eudora, sabe? Pra você comprar os produtos. Nossa, é bem diferente. Mas, gente, então vieram duas revistas aí do próximo ciclo, ciclo 2. Ó, o lançamento que veio a amostrinha, né, que é desse sabonete íntimo, então. Tem o sabonete íntimo e tem o hidratante corporal. Pode ser que tenha mais coisas também. Ó, o sabonete íntimo, esse menorzinho aqui. Ah, sim, tem bastante coisa, gente. Bastante lançamento, olha. Outros itens aí. E veio Eu Amo Make, tá? Do próximo ciclo. E só. Então foi esse pedido. Até que não foi tão catastrófico hoje, né? Não reclamei muito, porque veio a mostrinha. Reclamei um pouquinho, porque não veio os quatro como tá escrito lá. Mas, né, gente, é uma glória, assim. Então é melhor pedir já no começo do ciclo. Já vi que aqui eles têm dó de dar amostra agora, essa nova central aí. Que só vendo, gente, que só vendo. Mas vamos em frente, né? Vamos em frente. Vamos vender. Boas vendas pra vocês que estão aqui assistindo. Janeiro, né, gente? Logo já tá em janeiro. Acho que esse vídeo vocês já vão estar vendo em janeiro, porque já estamos no final do mês. Eu tô cheia de vídeo pra colocar no canal, que bom. Então esse aqui vocês vão ver em janeiro. A árvore, porque eu tô gravando antes do dia 6 de janeiro, tá? E vamos vender produtos, cuidados pessoais, né? Janeiro é ótimo pra investir nisso, gente. E vamos lá, vamos em frente. Um ótimo ano aí, tá? Um ano maravilhoso pra todos nós. Amém. Vamos lá, fique com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.